Olá, internautas! Hoje é quarta-feira, 17 de janeiro, e estamos de volta com o Política em Debate, com Rodrigo Lima, para falar um pouco da política em Rio Preto, que está muito turbulenta. Começou o ano com muito abacaxi, e aí a ser descascado pelo prefeito Edinho Araújo, não é, Rodrigo? Boa tarde a você, Rogério. Boa tarde aos amigos internautas que acompanham o Facebook do Diário da Região. Edinho, que nesta quarta-feira, Rogério, inclusive não está em Rio Preto. Apesar de todo o noticiário aí pesado para cima do governo, quando a gente trouxe a informação de que o Ministério Público vai investigar o secretário de Desenvolvimento, Lístia Abdala, nem os vereadores entendem quais são os motivos que levam o prefeito a manter o Lístia no cargo neste momento. Porque quando o escândalo da área azul digital estourou, ele tentou bancar aí, até de certa forma, a ex-presidente Vânia Pellegrini, mas ela caiu algum tempo depois, seguindo mais ou menos o script que o Lício também está tendo. Ela também foi na Câmara, prestou os esclarecimentos, não convenceu os vereadores. O mesmo fez o Lício essa semana. E o Edinho está em Brasília para tentar resolver outro pepino da administração, que é conseguir recursos para manter a obra da duplicação da BR-153, que ele prometeu entregar ao lado do presidente Michel Temer toda a obra de duplicação de cerca de 18 quilômetros na área urbana de Rio Preto. Essa obra aí, se ela sair até o final do ano, vai ser realmente um milagre, né, Rodrigo? Porque tem muita coisa para fazer ainda, só que está em jogo o prestígio do Edinho e do presidente Michel Temer, que prometeu, quando esteve em Rio Preto em março do ano passado, para entregar casas, né? Casa, um conjunto habitacional, que a obra ficaria pronta até o final de seu governo, né? O comentário no meio político, até o pessoal que acompanha aí, os leitores do Jornal Diário da Região, sabem que não há mais dividendos políticos de quem quer que seja dessa obra. O Edinho não vai ganhar dividendos políticos porque é uma obra que se levou muito tempo para fazer, mais de 2 décadas, e as vidas que foram ceifadas aí durante todo esse período. Vários deputados aí, até o João Dado, quando era ainda deputado, que hoje é prefeito de Votuporanga, ele já fez essa reflexão de que ninguém vai ganhar dividendo político com essa obra. Mas ao mesmo tempo, aquilo que você colocou, o Edinho colocou seu prestígio político em jogo, porque ele é do PMDB, mesmo partido do presidente Michel Temer, com obrigação de acabar essa obra. Lembrando que ele já fracassou uma vez, né, Rodrigo? Ele ficou 8 anos na prefeitura e não conseguiu fazer essa obra andar, né? O problema na época que o prefeito disparou a licitação, ele não concluiu a licitação. O governo federal passou a gestão dessas obras para a iniciativa privada. Aí a coisa também demorou. Só agora, recentemente, que as obras aí, a gente pode passar na rodovia, na BR, a gente percebe que elas estão caminhando, mas não com a velocidade que a gente gostaria também. Só para lembrar, aquela ponte que foi construída pelo governo Valdomiro Lopes, que fica lá na região das represas, está lá. Ela foi inaugurada pelo prefeito Valdomiro em dezembro do ano passado e também está sem uso. E com o tempo aí você sabe que equipamento público, né, que não está sendo Se usado, deteriora, né? acaba aí sofrendo, sem processo de manutenção ali, pode ter problema e ter que refazer. Que o diga o fórum, né? O novo fórum, né? Que demorou aí uma década para ficar pronto e teve que ser praticamente refeito, né? Se bem que ali havia problemas estruturais, né? Sim. A questão do novo fórum, Rogério, se assemelha também a uma outra questão aqui em Rio Preto, que também é um daqueles abacaxis assim que o Edinho vai ter que ter muita paciência e a população de novo vai ter que ter muita paciência. Principalmente o pessoal ali que tem os corredores de ônibus que passam em frente de casa, inclusive na Badia Bacite. A gente mostrou aqui Comércio, né? o degrau que tem entre a pavimentação da avenida e o calçamento, né? As calçadas que tem na avenida também. Hoje, na edição do Diário, a matéria até do colega Vinícius Marques, trouxe aqui que a prefeitura vai gastar mais 8 milhões de reais
para refazer 60 quilômetros dos corredores de ônibus. Como disse nosso colega Marival Correia, da Editoria de Cidades, é uma obra dentro de outra obra, né? Sim. É um absurdo. Isso é uma inovação, é uma inovação da incompetência, né, Rodrigo? 8 milhões e 400 mil reais vão ser gastos, tirados aí dos cofres públicos, do bolso do contribuinte, de nós que pagamos impostos, para corrigir uma obra que nem está pronta. É um absurdo, né, Rodrigo? Imagina só você, Rogério, a calçada que consta no projeto, ela é belíssima. Os novos ali, os protetores dos passageiros de ônibus também, as paradas de ônibus ficou muito boa, assim, porque do que era antes, o que está agora, ficou muito boa. Mas o que não dá para entender é que tudo isso vai ter que ser destruído para refazer um serviço, né? Aí quem que vai pagar essa conta? Vai sobrar para quem? Para o contribuinte de novo de Rio Preto? É. Porque a Caixa Econômica Federal, como é um repasse feito dentro de um projeto maior de mobilidade urbana, sofre fiscalização da Caixa Econômica Federal e muito provavelmente vai acender a luz vermelha lá no Ministério Público Federal, que também pode fazer uma fiscalização dessa Aliás, obra. Demorou para o Ministério Público Federal iniciar um processo de apuração disso aí e, de repente, até abrir um inquérito, né? Porque não é possível que um erro de tamanha dimensão, um prejuízo enorme, saia do bolso do contribuinte e não haja responsáveis e não tenha, não é, nenhuma consequência. Não pode, não é possível. Agora, essa obra, que já está em 62 milhões e está longe de terminar, né? Era para ter ficado pronta no ano passado, no início do ano passado, e agora, num novo prazo que a prefeitura deu aí, vai ficar pronta só em julho de 2019, é mais uma herança deixada pelo seu prefeito, ex-prefeito, Valdomiro Lopes, né? Uma obra pouco discutida com a população. Ele iniciou, tirou da cabeça dele e iniciou essa obra aí. Se questionava muito até a necessidade desses corredores de ônibus. A suspeita da funcionalidade dos próprios corredores. Exatamente. Se nas avenidas menores e nas ruas também, como a rua 15 de novembro, se ele vai funcionar de fato. Exatamente. Porque vai ter uma faixa para os veículos e uma faixa para os corredores de ônibus. E nas avenidas também, que se questiona o próprio lado em que o corredor está sendo construído, né? O próprio assessor especial da Secretaria de Trânsito do Edinho, a Mauri Hernandes, questionou. Ele falou, ó, o correto é o ônibus parar no lado do canteiro da avenida, né? Como é em outras cidades, né? Mas não é só isso. Bom, essa brincadeira está em 62 milhões, fora a eventualidade de novos aditivos até ela ficar pronta, o que não está descartado, em julho do ano que vem. Soma-se a isso mais 50 milhões do terminal, outra obra equivocada, né, cuja necessidade também é para lá de questionável, principalmente a localização, destruiu uma praça cívica, cortou um monte de árvore ali, outra obra não discutida com a população, o suficiente, foi iniciada aí no apagar das luzes da gestão do ex-prefeito, em 2016, prometida para ficar pronta no prazo de conclusão, quando ele deixasse o cargo em dezembro de 2016, não terminou em dezembro de 2016, está longe de ficar pronta. Mas o viaduto ficou pronto. O viaduto está lá, parado. Outro elefante branco, como você falou, né? A gente falou semana passada. Quer dizer, é uma obra que está longe de ficar pronto, que teve problemas estruturais também. No início de sua execução, foram furar uns para fazer alicerce ali, furou duto de encontrou do tem SEMAI, emissários de esgoto. Quer dizer, são mais de 100 milhões de reais que o atual prefeito necessariamente terá que concluir, porque é obra de financiamento, você não pode interromper uma obra de financiamento.
Porque você fica sujeito aí a uma série de ações, você tem que dar conta de devolver o que já foi gasto. E um detalhe primordial também, Rogério, como acontece com os corredores de ônibus. Na questão do terminal, não se sabe ainda como os ônibus, principalmente da região sul, vão chegar nesse terminal. Exatamente. Porque o Edinho não quer usar o viaduto ali, Abreu Sodré, quase em frente ali do Automóvel Clube, para chegar nesses veículos. Então ele quebra a cabeça também, a prefeitura está quebrando a cabeça para encontrar uma forma desses veículos chegarem na tal estação Central Park. E ele não quer usar por quê? Pela possibilidade enorme de se criar ali congestionamento, porque é uma via de muito movimento. Você imagina os ônibus ali fazendo contorno naquele viaduto em horário de pico, o caos que não vai se transformar aquela região da cidade, que é uma região importante. Só tem aquele, hoje, sem a conclusão do viaduto, mesmo com a conclusão desse viaduto, né? Da João Mesquita. Eu digo o viaduto da ponte que liga o nada a lugar nenhum. Ah, sim. Mesmo para chegar até ali, você tem que passar nesse viaduto da Abreu Sodré, ou eu estou enganado? Não, ali não. Ou pela Muxi, né? É pela Muxi. Ou pela Muxi. Mas, enfim, é uma via importante de ligação da região central para aquela área ali da Maceno e outros bairros que ficam ali para cima. E que é um complicador para esse terminal, né? Agora, o fato é esse, Rodrigo. São mais de 100 milhões de reais que poderiam estar sendo investidos em outras necessidades da cidade, em outras obras mais prioritárias e que necessariamente vão ter que ser investidos nessas duas obras de duvidosa necessidade. Rogério, a gente começa um ano, assim, um ano 2018, com muita turbulência, tanto nessa questão da correção dos projetos, que o Edinho, na entrevista já de final de ano, ele colocou pra gente que ele passou o ano passado corrigindo projetos, como essa turbulência também no governo, que já provocou a queda da Vânia Pellegrini e do comando da Imurb. E olha, um detalhe, a Câmara de Rio Preto está em recesso parlamentar. Imagina você quando a Câmara retornar do recesso. A gente sabe que a questão política em Rio Preto é uma questão efervescente, né? E os vereadores já anunciaram, por exemplo, a abertura da CPI da Imurb. Agora, os vereadores podem, de certa forma, engessar aí ainda mais a gestão do prefeito Edinho. Isso é ruim para a cidade, mas é o que está se projetando aí para os próximos meses, né? Porque o governo vai enfrentar uma CPI, vai se ouvir muitas pessoas. Há um grupo de vereadores que aposta, por exemplo, na queda do lixo, que ia agravar ainda mais essa crise política. A gente conversa com os secretários, o secretário Anjo Bevilacqua, que assumiu o comando da Imurb, a gente sente até uma vontade de resolver o problema, mas ao mesmo tempo a gente vê um certo até desespero da situação de como está a empresa municipal, né? E isso a gente sente que acaba, de certa forma, contaminando outros setores da gestão pública. O governo fica fragilizado como um todo, né? Sim, conversamos com as pessoas, porque o secretário de governo, que é o Jair Moretti, que também tem mais jogo de cintura ali para lidar com a situação, ele está de férias. Eu não sei como ainda o prefeito não antecipou as férias do Jair. O retorno do Jair. Do Jair Moretti. Então, a gente percebe que nos próximos dias a gente deve ter mais algumas novidades nesse caso do escândalo da Imurb, que podem deixar aí a situação do List insustentável. Apesar de que no discurso dele, ele não vê nada de ilegal as empresas da irmã e da mulher dele ter participado da licitação da Imurb, né? Que culminou no contrato que foi vencido aí pelo valor de R$79 mil pela empresa Inovare Cartuchos, que é do empresário Wagner Costa. Também deu uma entrevista bombástica aqui pra gente do Diário da Região na semana passada, né? É verdade. O que muita gente se pergunta, Rodrigo, é aquilo que você já meio que antecipou em relação à Vânia Pellegrini, presidente da Imurb, que caiu rapidamente, né?
pediu o boné rapidamente. E a situação dela não é muito diferente, a situação do List não é muito diferente da situação dela. Pelo contrário, o List aí tem envolvimento de familiares em licitação, o que não ocorria com ela. Ela simplesmente pode ser questionada por omissão, por conivência, ou sei lá o quê. Mas ela disse que não que tinha conhecimento da agora, o List não, tem ali empresas da família. O Vinícius Marques fez uma varredura em dados da JUCESP e consta o nome dele na empresa, quando a empresa lá atrás recebia pagamentos da prefeitura, de contratos com a prefeitura. Quer dizer, a situação dele é ainda mais delicada. E o que muita gente se pergunta nesse momento é por que o prefeito Edinho Araújo usa de dois pesos e duas medidas. A Vânia caiu rapidamente, o List está lá. E o governo insiste em mantê-lo no cargo. O que se comenta é que o lastro político do List é maior que o da Vânia. A Vânia foi indicação do Rodrigo Garcia e o Rodrigo sumiu. O Rodrigo nem chegou a dar declaração da época em que a Vânia foi exonerada, nem nada. Agora, o List tem lastro na Associação Comercial, onde ele é vice-presidente, embora a gente saiba, a apuração sua de bastidor aí, que existe um racha ali dentro, tem um grupo dentro da CIRP que quer que o List se afaste, inclusive da própria Associação Comercial, que vai entrar num processo sucessório daqui a pouco. Ele é vice-presidente atualmente e há muito tempo, né? Mas tem um grupo de empresários dentro da CIRP, ligado à política, que sustenta o List, né? A gente percebe ali na CIRP, eles estão dando um voto de confiança muito grande ao secretário, que inclusive membros da CIRP questionam um dos diretores. A gente até trouxe na sua coluna, a coluna do Diário, um diretor colocando aí se o List poderia participar inclusive da entidade quanto empresário, que ele não estaria vinculado a nenhuma empresa em Rio Preto, né? Então já começa por aí. E é uma preocupação muito grande dessa questão toda respingar na própria Associação Comercial de Rio Preto, que tem aí uma áurea aí que o pessoal lá dentro, eles falam, olha, não podemos ser atingidos, por isso que está acontecendo. E o List não tem como desvincular da CIRP, ele é vice-presidente. Então, eles deram um voto de confiança no sentido de que ele consiga esclarecer a situação. Mas os fatos são tão claros. As empresas da irmã e da mulher participaram da licitação. Por si só isso, para alguns vereadores, já é o suficiente para ele ser obrigado aí, ser obrigado a se afastar do cargo. Então, a expectativa é de que o Edinho voltando de Brasília, esse assunto finalmente volte à pauta aí do governo. Lembrando, o List já esteve com o Edinho conversando lá no oitavo andar da prefeitura, no gabinete do prefeito. E o Edinho bancou o List no cargo. Agora, até quando? Não se sabe, porque o List foi na Câmara e os vereadores não se convenceram das explicações. Imagina você se já tivesse em funcionamento a CPI da IMURB. O circo que não estaria formado. E esse circo vai se formar. Eles vão ouvir o Wagner Costa, devem ouvir também a Roberta, a mulher do List. E tem muito ex-funcionários também da IMURB dispostos a falar o que aconteceu. E aí a gente pode ter uma surpresa muito grande. Quem pode ser atingido com essas denúncias, novas denúncias aí? Aquela questão do tanto da falsificação dos talões da IMURB, da área azul, como também da agiotagem, digamos, entre aspas, que acontecia dentro da IMURB, que era a troca de cheques, Rogério. Por dinheiro da área azul, né? Você sabia que lá dentro, não sei se o amigo internauta sabe, dentro da IMURB havia uma espécie de uma... Um banco. Um banco informal, né? Todo dia você arrecadava 5 mil reais em dinheiro e você tinha um amigo, você levava lá, se você era conhecido do pessoal, você conseguia trocar um cheque de até 2 mil reais. Você saía sem juros, sem nada. Cheque predatado? Cheque predatado, inclusive. Para 15 dias, entendeu? Uma coisa,
Um absurdo. Um absurdo, né? Que uma empresa pública. Que em uma empresa pública ocorra esse tipo de coisa. E essas denúncias podem, inclusive, a gente tá sendo procurado por muitos ex-funcionários da Imurb que sabem de todo o esquema e citam aí em dado momento as gestões, por exemplo, do secretário de governo Jair Moretti. É, aí atinge o coração do governo, né, Rodrigo? Ele é do núcleo duro do então, do aí você Araújo, vê né? Aonde que vai a gravidade da situação. E os vereadores não são bobos, eles também têm acesso a essas pessoas. E as pessoas também estão passando informações, mesmo que a CPI, que é a Comissão Parlamentar de Inquérito, não esteja formada oficialmente no Legislativo, há vereadores já trabalhando nos bastidores com essas informações. Mesmo porque ninguém sabe quem vai ser, quem vai de fato participar dessa comissão. Porque deve ser feito um sorteio para ver quem é que participa ou não da CPI da Imurb. Mas a verdade é que todo mundo quer participar, porque é holofote garantido, né? Principalmente os vereadores aí que são pré-candidatos a deputado estadual na eleição de outubro. E lembrando que quem apresentou o pedido, quem fez o requerimento dessa comissão parlamentar de inquérito, foi o vereador Fábio Marcondes. E há um episódio, não sei se você se recorda, quando o Fábio Marcondes estava enrolado lá com a questão do processo de compra de voto, no início, logo quando ele estava para assumir ali, aí estava uma discussão se assumir, se não ia assumir. Ah, não, já tinha assumido. A Sim. questão, o que estava em jogo era a comissão. Ele, apesar de todo o rolo em que ele estava metido, ele acabou sendo eleito presidente da Comissão de Justiça da Câmara. E houve uma gritaria, né? Onde já se viu, um absurdo e tal. E questionou-se até a possibilidade, surgiu um movimento para fazer um protesto contra o Fábio Marcondes, a presença do Fábio Marcondes na Comissão de Justiça. E descobriu-se à época o dedo de quem para fazer esse protesto? Se recorda? Do Lístia Abdala. Justamente. E ele, quer dizer, ele, olha, é a hora do troco, né? E outro, falando em Lístia, além da Associação Comercial, dizem que outro nome que estaria sustentando o Lístia aí no governo seria o do presidente da Fiesp, Paulo Scarpe, a quem ele é ligado e a quem o Edinho também é ligado, né? Já que o Scarpe é pré-candidato a governador do PMDB. Justamente. Mesmo partido do prefeito. Nos corredores da Câmara, onde era a suspeita de que o Lístia está em São Paulo, inclusive, e pode ter ido lá, eventualmente, conversar com o Paulo Scarpe e falar, olha, a situação é essa. Lá na Câmara, quando a gente passa algum tipo de informação, ó, o Lístia não está na cidade, está em São Paulo, muitos já ligam ali o alerta, fala, ele pode estar em São Paulo para conversar com o Paulo Scarpe, porque é um dos, se não um dos padrinhos dele aqui na gestão. Ele faz a ponte entre a Fiesp, o Paulo Scarpe e até o Edinho, apesar dos dois terem essa aproximação, que nós tivemos recentemente, não sei se você se recorda, até uma apresentação da orquestra. Do João Carlos Martins, João, né? Carlos Martins, maestro na João praça. Carlos. E o Scarpe veio, tava o Scarpe e o Lístia e o prefeito, né? Justamente, então há toda uma relação ali que torna o Lístia aquele lastro político que você falou. Ele tem um lastro político muito forte. O que não fez, eventualmente, o Rodrigo Garcia na defesa da Vânia, né? Outra coisa, o Scarpe também, na presidência do SESI, ele investiu pesado aqui em Rio Preto, né? Ampliou as instalações aí, criou um teatro municipal, um teatro dentro do SESI, um belo de um teatro, né? Ele tem investido em Rio Preto, né? Na condição de presidente do SESI. Outro ponto do Lístia também, que todo mundo está questionando agora, sobretudo nas redes sociais, é a contradição, né? O Lístia, para quem não se lembra, ele foi um dos integrantes, aí, uma das lideranças que saíram em protesto aí contra a corrupção na política, na época do impeachment da ex-presidente. Movimento Cidadania Brasil. Ele era do movimento, ou é ainda, do Movimento Cidadania Brasil, né?
E agora aí, suspeito de ter participado de uma... de estar por trás de uma licitação de cartas marcadas, né? Porque a grande suspeita hoje em relação a essa licitação da Área Azul, tirando o fato do vencedor da licitação ter a mulher empregada em cargo de confiança na Emurb, o que é proibido, é que as duas empresas aí que participaram do processo, que são da mulher e da irmã do List, participaram apenas para legitimar a licitação. Como se diz aí nos bastidores, um jogo de cartas marcadas. Estava tudo certo para a empresa do Wagner ganhar. O Wagner admite que ele tinha conhecimento de que ele faria o projeto. Então isso é muito grave. O Ministério Público, ele prestou um depoimento já para o promotor Sérgio Clementino, que vai ser anexado ao inquérito civil que foi aberto pelo Dr. Cláudio Santos de Moraes, que é quem está responsável pela investigação de possível ato de improbidade. E olha só você, Rogério, pode sobrar para todo mundo, inclusive para o prefeito Edinho Araújo. Você vai defender da apuração do promotor. O fato é esse, né, Rodrigo? Juridicamente e politicamente, a permanência do secretário Listo Abdala no governo tornou-se um fardo para o prefeito Edinho Araújo, que vai pesar cada vez mais, sobretudo quando for instalada a CPI na volta do recesso na semana que vem, né? Então, por isso que a gente está batendo na tecla. O desgaste mesmo do governo nem começou. Os vereadores retornando com as sessões principalmente, imagina só você, os vereadores aí que querem, provavelmente do extinto G9, o que eles vão estar se posicionando? O próprio Fábio, a gente sabe que o Fábio, ele é um guarda, grande né? E é um grande ele articulador, guarda, né? Ele guarda essas questões aí, ele não esqueceu do que o List participou daquele ato, né? É um ato que nem aconteceu, na verdade, né? Tramou-se um protesto contra a indicação, né, a eleição do Fábio para a presidência da Comissão de Justiça, né? Sim, então foi detectado, acho que foi pelas redes sociais que houve a movimentação, e ele descobriu o dedo do List por trás do movimento. E a gente percebe que os vereadores, todos ali são rancorosos. Entre eles, por exemplo, são desafetos declarados, tem desafetos declarados. Então ali, imagina só, o Júnior, por exemplo, só é vereador porque o List teve problema com a Justiça Eleitoral. E atacou, inclusive, teve mais votos para se eleger. Ganhou o processo, provou que ele estava correto naquela... Mas não conseguiu reverter a tempo, Não conseguiu reverter a tempo. E hoje ele seria um vereador. Então, de certa forma... Aliás, também... tem muita gente querendo usar esse episódio, né? Sim, contra o justamente. List. Mas ele foi absolvido? Foi Rodrigo, absolvido. É foi absolvido. A gente conversou lá no gabinete do prefeito e ele foi, em última instância, ele foi absolvido. Então, quer dizer, é um quadro político também. Os vereadores também colocam na conta do List o fato dele ter votos. Ele é um cara que... é um secretário que consegue ser um quadro político e ter votos. Ele pode, eventualmente, se eleger numa próxima eleição e tirar um dos vereadores que estão ali. Então, ele também é uma ameaça nesse sentido. Perfeitamente. Bom, gente, o quadro é esse. Não é nada positivo, né? Na quarta-feira que vem a gente volta e vamos ver até lá como é que vai ser a evolução disso tudo que a gente conversou hoje. Valeu pela audiência. Valeu, Rodrigo. Muito obrigado. Obrigado a você, Rogério, ao amigo internauta, e até a próxima semana.